Olá, bom dia Maria Clara, bom dia João Pedro. Hoje é dia 24, quarta-feira de junho de 2020. A atividade é para você pegar a sua mãozinha, pegar a palma da mãozinha para acender a fogueirinha que se encontra aqui embaixo. Essa fogueirinha você coloca a sua mãozinha, cobre toda ela, faz o contorno, depois pinta na cores do fogo, que é amarelo e vermelho. Obrigado pela ajuda das mamães. Um dia de paz.